Olha lá, uma mancha muito desagradável, esta mancha bem embaixo do braço. Você dá aquela impressão de que você está com a roupa suja, de que você não se cuida. Eu, inclusive, fiz um vídeo mostrando como lavar para tirar esta mancha, que a maioria das pessoas acham que é difícil, mas não, a gente consegue de uma maneira bem simples. Agora, nesse vídeo eu vou falar para vocês como evitar, né, que a roupa chegue a este ponto de ficar com essas manchas amareladas debaixo do braço, né? Então, tem algumas dicas. Primeiro é que você não exagere muito no desodorante que você coloque, né? E quando você use o desodorante, você deixe ele secar um pouco para depois colocar a roupa, né? Uma outra coisa é: tem gente que passa desodorante na roupa, né? Pega e não, eu vou passar porque aí fica com um cheiro agradável. Então, não passe, quer dizer, nós já vimos que o desodorante é o grande vilão, né? Sei que as pessoas suam e tudo, mas você deixa ele secar, use uma quantidade razoável, não passe, não molhe a roupa, né? Lave sempre a camisa depois que você usar. Então, usou hoje, bote ela para lavar. Aí ela não vai grudando aquele desodorante junto com o suor, né? Então não deixe a roupa muito tempo sem lavar, porque além de ser anti-higiênico, deixar a roupa acumulada no seixo de roupa por um bom tempo também, quer dizer, não adianta só você tirar a roupa e não lavar, você tem que tirar e botar logo de molho, ter cuidados, não é? Então tem gente, ah, mas eu troco todo dia, mas você larga lá no cesto de roupa uma semana para só lavar em determinado dia. Fazer isso pode acabar piorando as chances da mancha amarelada na axila, acaba surgindo e atormentando a sua vida. E depois tem isso também, são bactérias que vão se acumulando ali, não é? Então você viu que é uma maneira muito simples de você deixar que a blusa chegue, a camisa chegue a este ponto desta mancha amarelada. Então, se vocês gostaram das dicas, vocês dão um like e se inscrevam no canal. Muito obrigada!